Olha que mesa de café maravilhosa para comemorarmos esses 10 meses. 10 meses. Olha lá, Karine. Tá quase pronto. Pode mostrar o pão ou não? Ah, deixa eu tentar lá, galera. O pão, mas esse pão não que nós novo, não cresceu de novo, mas tá bom, né? Olha lá, ó. Ô, pai. Você comprou pão francês na padaria? Ah, gosto torradinho. Não, eu tô falando porque ele fala que não pode ficar sem o pão francês. Não, né? Eu e ele vai comer do pão francês. Eu de e manhã. Sei a Bela comer. Não eu... troco pão francês por nada. Não, por nada, nem por bolo, por nada. É o meu pãozinho francês com manteiga. Chape nele, é, é isso? Ah. Tá fechado. Acabou, né? A outra? Acabou. Ai, acabou. Você bebeu vitamina ontem. Sabia que o leite você tem que abrir igual você abriu aquele vinho ontem pra mãe? Aqui, ó. É? Aqui, sabia? Ó. Não muda de assunto, não. Do vinho. Tava bom o vinho ontem à noite? Ótimo. O final foi melhor que o começo.